música reservada para você. Mas a gente vai agora aqui na cozinha. Primeiro, pela Andréia Fofa, eu vou dar um beijo nessa menina aqui. Dá um beijo, um beijo barulhento. Seja sempre bem-vinda. Gente, vocês lembraram? Ela esteve comigo ontem. Aí ela falou, não, mas eu tenho que ir hoje para levar os convites. Nós vamos ter shows, convites para os shows, para a gente sortear? Sim. É, a comissão organizadora teve toda essa preocupação, né? Da qual eu faço parte também. E hoje estive no parque, especialmente falando lá com o pessoal da Estrela, o Branco. Queria mandar um abraço para o Branco, para o Lucas, são parceiros. E prontamente eles atenderam o meu pedido. Então agora a Rita vai começar, vai startar aí o nosso sorteio para os convites, tá? O primeiro show que ela vai sortear será para amanhã, com o Pixote. Então, depois a gente dá todas as dicas de como vai ser esse sorteio amanhã, já para o show de amanhã. Então, você tem que se disponibilizar, né, a vir amanhã, porque ganhar o ingresso e não vir buscar, a gente passa para frente, hein? Então, amanhã a gente vai sortear esse par de ingressos. Mas os detalhes eu vejo com a Andréia Fofa daqui a pouquinho, porque agora eu quero apresentar a nossa culinarista de hoje, que também vai estar na festa do figo. E como o figo é a estrela da festa, ela pensou, eu vou fazer uma receita com figo? Sim. Você é muito bem-vinda, Celina. Obrigada. Deus te abençoe. Amém. Ó, eu amo quando encontro gente beijoqueira, abracenta, melequenta, que nem eu. E a Rei Jane, agora eu não esqueço mais, um beijo também. Seja bem-vinda, viu? Obrigada. Vamos Obrigada. Falar sobre a sua receita? Vamos. Você pensou bastante Sim. em como usar o figo de uma maneira diferente e que qualquer pessoa, inclusive os idosos, pudessem comer com prazer. Sim. É, boa tarde a todos. Né? De início, eu sempre trabalhei com doce, com cocada de vários sabores. Figo eu não conhecia, não tinha intimidade. A Andréia Fofa... Porque na Bahia o figo é mais difícil. É. Você não acha assim em qualquer esquina, né? Aí a Andréia Fofa me deu essa incumbência de fazer a receita do figo, coisa que eu não sabia nem como fazer. Aí comecei a estudar, a ver de que forma, aí liguei para o meu professor de doce na Bahia, e ele aí me passou algumas coisas, aí eu testei com geleia, testei com várias coisas, nada dava certo. Falei, gente, eu vou fazer do meu jeito. Né? Porque eu sou profissional. De cocada você De cocada. E de acarajé. E de acarajé. Ai, delícia, gente. É. Aí, eu conversando com ela, eu ia desistir. Falei, gente, eu não vou conseguir. Aí ela disse, não, porque você é uma mulher guerreira, porque você é inteligente, porque você é ela. Deu maior força. A Fofa coloca a gente pra cima, é, né? É. Ela falou, não, a mulher tem que ser guerreira, a mulher tem que estar. Falei, então tá, eu vou. Pronto, consegui. Aí liguei pra ela, falei, olha, eu consegui. Ela disse, Clarice, o importante não é a cor, é o sabor. Aí Nossa, deu essa Clarice, explosão que legal. De sabor, que foi uma delícia. Quando ela experimentou, que ela passou para a prefeita, que também gostou, e todo mundo gostou do sabor, aí a gente resolveu realmente fazer a finalização, porque tem duas formas. Tem a forma durinha para qualquer pessoa, uhum. né? E tem a forma mais cremosa, que seria que é, aquela que é essa embaixo aqui. Ah, tá, essa aqui. Não, a verde, essa aqui. É figo também essa. Essa aqui? É. Isso. Só que essa é a molinha. Essa é a molinha. É. Ah, então eu vou tirar ela daqui, vou passar aqui pra cima, só pro pessoal ver. Sim, é. Ó. Essa aí é a cremosa. Aí, ó. É. Então, essa é a cremosa. Essa é a cremosa. Isso. E essa aqui é a durinha, que qualquer pessoa que gosta de queijada, uhum. deixa de ser cocada pra ser queijada. Porque você Isso. tem que mastigar o coco. E aí, é um negócio assim que você vai comer, você vai ver. Ai, ai, ai. Mas é antes de eu comer, a gente vai ter que aprender a fazer, né, Sim, poxa? Senhora. Sim. Vamos lá? Vamos. É assim, para cada coco, é 1 quilo de açúcar. É um coco ralado. Ralado. Pode ser com casca, porque some. Na hora que você cozinha, some a cor. Então, é o coco Gente, a casca ralado. Fina do coco, tá? Pelo amor de Deus. Coco com casca não vai me colocar o coco duro. É a segunda casca. A segunda casca do coco. Aí a gente coloca o coco. Aqui, coloca. Quer que eu ligue pra você? Pode ligar. E a gente pega uma água aí pra mim. Coloca o coco. Aí depois você coloca... Aqui, gente, tem um coco e tem 0,5 quilo de açúcar, tá? Esse aqui. Pra gente... Depois que...
que dissolver esse açúcar aqui, que misturar, ele vai ficar assim. Ah, você já torna, eu achei que não vai dar tempo da gente fazer, né? Nem, não, mas eu vou só deixar dissolver para vocês verem a consistência que vai ficar. Quanto de água a gente põe? Bom, aqui um copo de água. Tá, um copo de água, meio quilo de açúcar para um coco ralado. Um coco ralado. Guardei a receita já. Ei, aí aqui você liga, você pode ligar. Já tá ligado. Tá ligado? Uhum. Aí vai derreter ele aqui, tá? Aí daqui, quando a gente terminar de derreter ele aqui, que ele começar a ferver, aí ele vai ficar, ele vai assim. Ficar nessa textura. Tá. Depois que ele tá nessa textura, na panela a gente coloca o figo. Você quer uma outra panela ou não precisa? Eu acho que sim, melhor outra panela. Vamos pegar outra panela, porque aquele ali não ferveu ainda. Não. Eu vou pedir aos meninos, eu acho que é aqui, né, meninos? É lá. Ah, é cá. É, já até aprendi. Ah, tá marcado panelas. É que organizaram aqui, parabéns aos organizadores aqui da nossa cozinha. É. Aí, ao a gente colocar essa aqui, a gente vai colocar o coco que já foi, né, caramelizado aqui com açúcar. Ele vai ficar assim, aí a gente coloca aqui. Ó, tá vendo? Ai, que delícia. Olha, que caldinha de açúcar deliciosa. É, a caldinha de açúcar. Quanto tempo de fervura daquele coco? Até derreter o açúcar? Aquele ali, não tem tempo. É até derreter o açúcar, até ele ficar nessa textura aqui. Tá. Tá? Uhum. Bem molinho, mas molhadinho ainda. Aí aqui a gente coloca aqui. Quando ele levanta a fervura, ele vai voltar a ser caramelizado. Depois que a gente ferver aqui, ele vai... Que aqui ele tá durinho, ó. Tá. Porque eu esperei dar esse ponto mesmo. Porque pra misturar o figo, ele tem que estar assim. Entendi. Entendeu? Aí quando então, você coloca... Não tá duro, ele tá molinho com caldinha de açúcar ainda. Sim, é tudo na caldinha do açúcar. E aqui... Você faz o quê? Pode segurar aqui que ele não queima, viu? Não queima não, né? Não, aqui não. Eu tô preocupada com queimar. Não, pode ficar tranquila, não queima. Aí a gente pega ele aqui, ó. Tá vendo? Uhum, e vai misturando. Vai misturando. Fogo ligado e ele fervendo aqui, tá? Ah, daqui a pouquinho, pela potência desse fogo, daqui a pouquinho vai borbulhar tudo. Agora, você nasceu em que cidade da Bahia? Salvador. Em Salvador. Nasci em Salvador. Então você é soteropolitana. Sim. Eu sou de Itapuã. A terra de Dorival Caymmi. Nossa, que delícia. Passa uma tarde. Eu ia brincar com a Maria Alice para ela cantar para você. Pois é. Então, delícia. Eu nasci lá, me casei lá, tive meus três filhos lá, tudo em Itapuã. É perto de Itapuã que tem a Lagoa do Abaeté? Sim. Inclusive tem um acarajé famosíssimo lá. Da Cira, isso. Ela faleceu. Quem está lá agora é a filha dela, que está no lugar dela. Mas são tradições que o turista que vai a Salvador, eu falo por mim mesmo, porque eu fui procurar, né? E todo turista vai e procura mesmo, né? Sim. Aquilo que é tradição em Salvador. É. Porque a terra do acarajé é Bahia, né? É Bahia. E eu trabalhava lá em Salvador, eu não era baiana de acarajé. Eu era a presidente da Associação das Baianas de Acarajé do Estado da Bahia. Olha isso! Então, eu trabalhava na administração geral de organização e profissionalização para as baianas. Fui buscar a capacitação profissional para elas se tornarem Baianas de Acarajé, que o nome agora é esse, Baianas. Porque agora é uma profissão. Agora é uma profissão. Olha que legal, gente. Agora, eu só vou abrir um parênteses aqui. O esforço dela, e não fazer só para ela, mas ela fez todo esse esforço para que outras como ela também pudessem usufruir de uma profissão, de um título, de um respeito profissional e até monetário, porque aí ela tem como trabalhar como baiana do acarajé. São empreendedoras. São empreendedoras, mulheres empoderadas. Mulheres empreendedoras. Muitas mulheres têm 7, 8 filhos que criam os filhos, educam com o tabuleiro da baiana, que é o acarajé. Então, eu trabalhava lá, fui presidente por 2 anos, fundei na minha casa, presidente, depois eu fiquei cansada, né? Porque eu comecei com 7, que era a diretoria, e saí de lá com 5 mil associadas. Então, eu já tinha feito um trabalho de capacitação profissional e transformei também, né? As mulheres se transformaram, se empoderaram. Então, eu aí vim para cá, para Valinhos. Graças a Deus que Deus me jogou em Valinhos, né?
Tá vendo? No lugar certo. Eu amo essa cidade. Saí de Itapuã e vim para Valinhos. E aí fui para Valinhos, cheguei aqui em Valinhos, eu resolvi vender acarajé. E tem... Porque era uma coisa que você sabia fazer e fazia muito bem, né? Muito bem, e aqui não tinha. Então, hoje existe o pessoal, que os imigrantes, né, que vem tudo do Nordeste, que hoje já me acompanham e querendo me encontrar, só é ir lá no CAC, ali na frente da rodoviária, né, eu vendo acarajé lá. E aí, toda quarta, de 3 às 8 da noite, eu estou lá com o meu trailer. Que legal, Clarice. Eu comecei com a barraquinha, hoje, graças a Deus, eu tenho um trailer. Uhul! Mas a gente faz um trabalho, eu faço um trabalho, na verdade, tudo do tabuleiro da baiana. Que legal. Tudo, eu sou uma baiana nata, tá? Natural de Salvador. Que delícia. E adoro estar aqui com vocês. Conheci aqui minha amiga fofa, que é uma delícia de pessoa. Me ajudou muito e continua me ajudando, né? A fofa não ajuda só você. A fofa é outra. Assim como você, ela ajudou outras pessoas, hoje a fofa ajuda ela e assim é a vida, né, fofa? Vai ajudando o outro. Me fala dessa panela que eu tô vendo vapor sair daí. Tá vendo aqui? Ó. Já está ficando. Tá vendo que tá roxo? Tá ficando roxo? Tá pegando a cor do figo. Do figo. Só que depois que você cozinha ele, que dá o ponto dele da cocada, ele vai ficando, vai escurecendo aos poucos. Porque aqui Valinhos é a terra do figo roxo, então a cocada não poderia ser de outra cor, né? A minha intenção era essa, justamente essa. Aliás, quem teve essa ideia foi ela, que falou pra mim, Clarice, vamos fazer um doce de figo roxo? Eu falei, gente, como é que eu vou fazer isso? Aí, fofa. É porque eu sou, na realidade, conheci ninguém melhor do que ela pra contar nossa história, né? Sim. Então, eu gostaria que você falasse aí como que foi nosso encontro, que Deus preparou, né? Porque tudo é Deus na nossa vida, por isso que eu estou nessa emissora. Poderia estar em um monte, né? É. Mas eu ensinei aqui e continuo aqui. Uhul! E aí, ela ouvia falar fofa, não é isso, Clarice? É, ouvi. Quando eu cheguei aqui em Valinhos, vira aí pra mim, o pessoal falava assim... Olha, procura fofa. Eu queria me estar incluída em qualquer coisa para fazer, porque eu sou assim. Eu adoro conversar, adoro fazer coisas novas, né? Gosto de fazer... Tenho muitos projetos, muitas coisas. E eu queria uma mulher que pudesse também me direcionar para eu estar inserida dentro da sociedade de Valinhos. Uma mulher forte. É. Aí, fofa. Onde é que eu encontro fofa? Tá em tal secretaria. Chegava em secretaria. Cadê fofa? Dá um belo dia, não tem muito tempo, tem um ano e pouco. E chega a fofa no meu tabuleiro, com as princesas, né, do ano passado, para comer acarajé. Aí alguém falou assim, ai, fofa. Quando falou fofa, eu falei... Você é a fofa? É a fofa? Mulher, eu te conheço há muito tempo, só não sabia que era você. E aí, daí para cá, a gente estreitou nossa amizade, que ficou muito bom. Ela é uma pessoa... Incrível. É, e aqui em Valinhos, né? É uma mulher empoderada, uma mulher que corre atrás, uma mulher guerreira, uma mulher que quando ela quer, quando eu disse a ela que eu não ia conseguir, ela disse, não, você vai conseguir. E aí, conseguiu. É, e eu fui atrás dela, né? Ela me dando força, me levantando, e eu indo, não, mulher, você vai fazer, você vai fazer. E hoje eu tô aí com essa receita que é exclusiva minha. Ah! É importante. Só tem aqui. É importante te... contar também, Rita, que tudo isso é em prol do Fundo Social de Solidariedade, tá? Sim. A gente não pode esquecer disso. E jamais, jamais. É, quando a prefeita, ela iniciou, né, a administração, nós tinha startado para ter a festa, não deu certo por causa da pandemia. E depois, o ano passado, a gente fez a festa e veio essa missão de fazer um novo doce. Aí, até que eu entrei em contato com a Rosângela, e ela desenvolveu os brigadeiros, que vocês provaram aquela delícia. E esse ano, porque eu acho que tudo é obra de Deus, né? Eu amo o espaço dela, eu vou na feira de quarta, vou de quinta, se ela tá no food truck lá da Praça Washington Luiz, se ela tiver no domingo também vou, porque realmente o acarajé dela é o melhor, e a cocada também. E aí bateu aquilo, porque é Deus mesmo, que eu tenho um nicho, assim,
de amigas que cozinham, bem, enfim, que são boleiras, mas a missão esse ano foi dada à baiana, que honrou com louvor. Nós não dormíamos, porque, ai, faz com geleia, ai, faz com licor, ai, liga para a Bahia. Gente, foi assim mesmo. É uma história linda que eu tenho do lado dessa mulher, e ela merece colher, né, os melhores frutos, porque ela honrou a missão. Então, esse ano a gente terá lá no espaço do nosso querido Fundo Social de Solidariedade, né, que é o coração da nossa querida prefeita Capitã Lucimara. Eu estou representando o diretor, né, o Fábio Cuono, do Fundo Social. Eu sou Andréia Fofa, coordenadora de ações sociais, lotada no Fundo Social, gabinete da prefeita. Eu vim representá-lo porque ele, assim como a nossa presidente, dona Eva, estão aonde, Rita? Lá no Parque Municipal. Trabalhando. Preparando, né, a festa para que amanhã aconteça. E amanhã a gente vai ter uma grande surpresa, né? Eu estive com o governador. Deus preparou para mim também. Ontem foi assim um dia que jamais eu vou me esquecer, que eu já tinha me encontrado com ele. E, né, ele vai vir na festa? O ano passado ele pediu para os seguranças dele que viessem ver, e no fim ele acabou não vindo, né? E a nossa querida Zarife, que é a minha guarda-costas, né, que está aqui, gostaria de agradecer muito ao diretor Inácio, que me colocou ela à disposição da corte, ela é segurança da corte. Zarife, gratidão profunda. Aliás, nós temos uma história também, né? Precisamos vir aqui dar uma entrevista, né? Trabalhamos juntos. Obrigada, viu, Zarife? É, juntas na Delegacia da Mulher, bem, enfim. Somos pau para qualquer Mas obra, né? Mas eu vou, né, aproveitar esse gancho seu de que amanhã é a abertura da festa. Exatamente. Do FIGO, às 5 horas da tarde. E quero lembrar a vocês que o padre Eduardo Dougert, ele estará na abertura da festa. E é importante a gente lembrar também que vai ser uma festa abençoada, como sempre foi nesses anos anteriores. Essa vai ser a 73ª Festa do Figo e a 28ª Festa da Goiaba. Então, são duas frutas aqui da cidade e que valorizam, né, os nossos agricultores, aqueles que trabalham na zona rural, para que esses frutos lindos e maravilhosos possam fazer parte da festa e dar criatividade a estas pessoas que, usando esses frutos, a cada ano conseguem inventar uma nova receita. E essa cocada de figo, ou figo com coco, como você quiser chamar, né? Então, é a receita nova, inusitada, deste ano da festa. Então, não perca amanhã a abertura às 5 horas da tarde. A entrada é gratuita, né, Fofa? Todos os dias. Você só vai pagar se for comer. Você vai pagar se for no parque, vai pagar se for nos shows dos sábados. Porque Exatamente. Na sexta e no domingo não paga, os shows são gratuitos. Isso. E ainda tem os shows também gratuitos dos artistas locais, como, por exemplo, a Maria Alice, que Exatamente. Cantou hoje aqui, vai estar cantando. Convido a lá. Todos para estarem lá amanhã na abertura, com a nossa querida cantora que canta e encanta. Parabéns pelo seu profissionalismo. E, querida, está aqui, como prometido, dois convites para o ingresso do... Uau. Perdão, para o show do Pixote. Queria mandar um abraço para o Branco, para o Lucas, da Estrela, que está fazendo a festa. Eles não hesitaram em atender o meu pedido, que eu falei, a Rita tem que bombar, gente, porque eu amo essa mulher. Então, ela vai estar sorteando, não sei como eles vão fazer esse sorteio. Eu trouxe mais dois e a promessa de trazer mais. Então, a emissora terá por 3 semanas convites para ser sorteado, tá bom? Então, são dois ingressos para o show de amanhã do Pixote, tá marcado aqui, ó. Pixote. Isso. Então, esse aqui tá marcado, não tem jeito, tá marcado aqui, ó, dia 12. Então, Pixote, dia 12, dois ingressos, tá aqui. Então, quem quiser participar, a gente amanhã vai dar no programa todas as dicas de como você faz para participar do sorteio especial de amanhã, porque o show já é amanhã. Então, tem que desejar ir e estar presente. E esse aqui também é para o próximo sábado, que é o Mike e Elian, que vai acontecer no dia 20.
Mas esse também a gente fala semana que vem. Agradeço o carinho dos dois convites, serão guardados com muito carinho no momento certo para a gente sortear. Trarei mais, querida. Fofa, obrigada pelo seu carinho, obrigada por estar conosco. Eu vou pro lado de cá agora da receita. Tá fervendo e... Tá, agora é só esperar chegar o momento certo. Tá. Como a pessoa vai saber que é o momento certo? A água vai diminuir? Porque a água vai diminuir, ela vai secar. O fruto vai cozinhar, vai ficar igual ameixa. Entendeu? Legal. Você come o coco e vai encontrar dentro uma fruta molinha, saborosa, que é o figo. E aí, qual desses eu vou experimentar? Olha, deixa eu te falar outra coisa, você falando de frutas da goiaba, também está na minha receita hoje. O doce de goiaba, que é coco com goiaba, aqui tá a goiaba, ali tá o coco, e o doce ele fica assim. Não trouxe os dois porque não dá tempo fazer os dois, né? Uhum. Aí eu tô mostrando aqui... Esse é o de esse goiaba. Esse é o de goiaba, é. Aqui, e ó. Aquele ali é o de figo. E agora o de figo eu vou te dar um pra você eu experimentar. Eu vou experimentar mesmo. Você prefere o molinho ou o durinho? E agora? Que difícil. O molinho eu já te falei, né? É, mas para as pessoas que têm dificuldade, né? De... Mas parece que esse aqui, o figo esse... tá aparecendo. Tá molinho. Olha isso. Esse, ó, eu vou pegar junto com você, ó. Sim. Só para você sentir a textura. É. Olha que molinho, olha. Olha que molinho, brilhante, gostoso. Isso. E o cheiro que sobe. Tá delícia. Clarice, eu quero agradecer. A baiana Clarice tá aqui com a gente hoje. Sim. Ela estará na festa do figo. Sim, estou. E... quem vai na festa do figo tem que marcar presença lá com a Clarice. É, inclusive, eu vou estar no Fundo Social com toda essa novidade desses doces que eu consegui desenvolver. Então, vai estar lá. Vai ter uma mesa só desses docinhos. Vocês estão todos convidados a comprar o docinho para ajudar o Fundo Social. Que a minha parte é essa, é fazer o trabalho... para ajudar o Fundo Social. Entendeu? Você gostou? Delícia demais, bom demais da conta. Eu queria que você pedisse para um dos meninos queridos experimentarem. Ah, mas agora eles vão esperar. Agora você precisa também experimentar o de goiaba, sim, né? Por favor. É, para poder. Olha, só que eu vou experimentar no intervalo, porque sim. O nosso tempo já estourou. Ah, já? Eu preciso ir, mas eu quero te dar um beijo. Obrigada. E te dar os parabéns, porque nunca comi uma cocada tão boa, de verdade, assim. Com um sabor diferente como é a sua. Parabéns. Obrigada. Eu vou... Rejane. Obrigada, Rejane, você fala demais. Ah! Nossa, a Rejane fala demais, que atrapalhou a gente aqui de tanto que fala. Querida, Fofa, até a semana que vem. Até. A gente vai... Depois você vai experimentar essa de goiaba pra você me falar. Eu vou experimentar. E depois, até o final do programa, eu vou falar como que é essa receita da goiaba. Maravilhosa. Tá bom. Então, não vamos falar da revista? Então, nós vamos pro intervalo, tomamos um copo d'água. Eu vou voltar lá pra comer aquela cocada com a goiaba, feita com a goiaba, fruta da terra daqui de Valinhos. E a gente volta já.